Fala, meus queridos amigos do canal do YouTube, com grande satisfação que venho gravar esse vídeo para vocês novamente. Novamente, eu digo porque eu já expliquei. Muitas das pessoas me perguntam, Robertson, o meu galo está empapado. Qual é o procedimento? Primeiro procedimento do galo empapado é você conferir seus galos. Se você trata seus galos às 4 horas da tarde, você vai perceber que na parte da manhã, quando você for pegar seu galo para ele passear, você vai perceber se ele vai estar empapado ou não. Por quê? Você pode pegar os outros galos, que você vai ver que entre 8 a 9 horas, o galo não vai ter quase nada no papo, né? Se você pegar teu galo e ver ele com o papo grande e duro, o teu galo está empapado. E qual que é o procedimento que você usa? Eu uso esse procedimento já há muitos anos, né? Você pega um copo ou uma xícara, que você achar por bem aí, você vai pegar uma laranja, né, vai cortar a laranja no meio, vai espremer nessa xícara, né, uma laranja inteira, vai pegar o leite e vai completar essa xícara aí. Vai mexer e vai pegar uma seringa, né? É bom você fazer essa seringa de... Que tem aquele caninho, né? Você pode comprar na farmácia aquele caninho, você puxa, coloca na boca do seu galo e insere o líquido, né? Que é laranja com leite. Faz esse procedimento aí, enche, né? Enche bastante, até você ver que dissolveu, que ele amoleceu o papo ali, você deixa. Após 2 horas você faz esse procedimento. E vai fazendo isso daí durante o dia aí. Eu garanto para vocês que o galo vai desempapar. Eu sempre usei, né? Vou mostrar a marca do leite, esses caras não dão nada para nós, né? Então tá bom, laranja com leite é um dos melhores métodos de você desempapar um galo. Outro método muito bom também é o leite fermentado para desempapar, o Yakult, né? Você já deve ter visto isso daí já, né? É uma bebida fermentada. Pode ser Yakult, pode ser daquele outro que tem um litro grande também. Muito bom para desempapar o galo também. Mesmo procedimento. Pega a seringa e põe na boca do galo. Tá bom, gurizada? Espero que tenha ajudado a todos aí. Forte abraço.